vamos ouvir agora Business Lovely, que é um arranjo do Cabo Dantas, integrante da nossa banda, e adaptação da música de Steve Wonder, que foi composta para quando nasceu a sua filha Aisha. Então, num arranjo do Cabo Dantas, ouviremos Business Lovely. Teremos como solistas Sargento Ari no saxofone tenor e no trompete Cabo Cláudio. Ouçamos então Business Lovely. Sob a regência, subtenente I. Gilmour.